Segundo round. Que é só 2 minutos, que é isso? Tranquilo, mano, tranquilo. Bora, pula aí. Vamos, vamos. No meio, Tiri. Bora, pula aí. Tranquilo, Tiri, subi na guarda. Bora, Tiri, vamos. Pega aí, você só morreu. Isso, vamos. Oi, vamos bater, Tiri. Bota ele pra voltar pra Argentina. Isso, aí. Repete, Tiri. De novo, Thierry, bora? Ele tá cansado, Thierry. Bora, Thierry. Bora, Thierry. Bora, Thierry. Bora, Thierry. Levanta a guarda, Thierry.